Olá, caríssimo estudante, tudo bem, professor? Tudo bem, professora? Que bom revê-lo aqui novamente no nosso componente de educação física. Professora Iris, por aqui em mais uma aula para a gente trocar aqui algumas ideias, algumas interações, não é mesmo? E hoje nós estamos na aula de número 3, exatamente na aula de número 3. A gente já teve aí falando sobre as manifestações, né, é, de práticas esportivas e a gente continua ainda nessa linha, nessa pegada né, dessas práticas esportivas, porém agora a gente vai falar um pouquinho delas na inclusão social. Como que a gente vê tudo isso? Como que a gente pode? É... Juntar né, o útil ao agradável dentro da inclusão social. Então, bora dar uma olhada no que nós temos hoje de aula? Confere aí nesse slide. Então, nossa aula de número 3, ela fala sobre a inclusão. Mas antes da gente dizer exatamente sobre o que, vamos saber qual a habilidade para essa aula de hoje. Então, na aula de número 3, nós iremos aqui debater questões polêmicas. De relevância social, analisando diferentes argumentos e opiniões para formular, negociar e sustentar posições, frente à análise de perspectivas distintas. Tá, é abrangente, é abrangente. Mas a gente agora vai pontuar um pouco mais. Então, nós temos aí como objetivo de aprendizagem para essa aula que será estudar, discutir e até mesmo aprofundar. Os aspectos conceituais, fundamentos do esporte paralímpico e as aplicações das práticas esportivas e da atividade física. Onde, prof? Na perspectiva da inclusão, olha aí. Iremos também nos posicionar criticamente sobre o acesso e a inclusão social de pessoas com deficiências nas políticas e programas de lazer, atividade física e esporte no Brasil. Então essa vai ser a linha aí da nossa aula de hoje. E aí como eu já mencionei, dei um spoiler aí da nossa aula, nós iremos falar na aula 3 sobre inclusão social no esporte e na atividade física. Para que a gente consiga chegar aí nesse objetivo, consiga chegar aí nessa temática de forma mais aprofundada, a gente precisa ver o que, que trabalharemos de fato na nossa agenda. E aí nós temos o que, prof? Nós temos aqui os princípios para a inclusão social no esporte, temos também o esporte como direito de todos, tá? Temos ainda reflexões sobre as práticas esportivas inclusivas na sociedade, o esporte como ferramenta de transformação social. Correto? Maravilha, né? Chegamos no nosso primeiro subtópico aí sobre os princípios para a inclusão social no esporte. Essa imagem é uma imagem muito bonita, não é mesmo, gente? Vocês considera uma imagem bonita ou falta algo para você? Eu considero muito bonita, mas a gente você vai descobrir porque que eu considero essa imagem inicial muito bonita ao final dessa aula, tá bom? Então vamos agora entender um pouco essa essa perspectiva dessa inclusão. Então o que, que a inclusão vem trazer, prof? Ela vem trazer garantia a todos, tá? A, é, de acesso contínuo ao espaço comum da vida em sociedade. Se utiliza aí dessa diversidade humana, busca aí a aceitação de diferenças e uma equiparação de oportunidades. E aí, vou entrar aqui nesse slide para conversar contigo o seguinte: quando nós falamos aí de diversidade humana, a gente já percebe né, que todos somos diferentes, todos de fato somos diversos, não é mesmo? Então, por isso que eu trouxe aqui a questão da diversidade humana. Quando a gente fala de inclusão, a gente fala dessa questão da aceitação da aceitação dessas diferenças. Independente se você tem ou não tem algum tipo de deficiência, a gente está falando aqui de diferenças, não de, di de deficiências, tá? É, nossas capacidades cognitivas, nossas habilidades físicas são diferentes. Mesmo que nós fôssemos Irmãos ou irmãs gêmeas, né? mas as capacidades, as potencialidades, né? o nosso estilo, a nossa forma de agir, elas são diferentes. Então é importante que a gente aprenda né? em todos os campos da nossa vida, inclusive dentro do esporte, inclusive dentro das aulas de educação física, aceitar, né? aceitar essas diferenças, ter o respeito, né? dar dignidade a quem merece ter dignidade. Certo? E a gente fala também de uma outra palavrinha que é o quê? Que é essa questão da equiparação, equiparação de oportunidades. Quando a gente fala de equiparação, a gente não está falando somente de igualdade, né? Quando a gente fala equiparação, é, eu estou dizendo que eu dou oportunidade a você e dou meios para que você chegue e alcance aquele objetivo. No caso aqui, a gente está falando sobre esportes. Né? Então, é dada oportunidade para uma pessoa que tem ou que não tem deficiência, para uma pessoa que tem ou não tem algum tipo de dificuldade física, motora, de compreensão, de coordenação. Então, a gente tenta equiparar, tornar igual a oportunidade a todos. Ok? Maravilha, né? O que mais, prof? Aí, quando a gente fala nessa. Opa, deixa eu mudar a posição, né? Quando a gente fala nessa palavrinha aqui de inclusão, vem muita coisa na nossa cabeça. Né? a gente precisa entender que essa inclusão ela vem aí para assegurar para garantir essa participação democrática ou seja todos têm direito todos quando eu falo todos é todos mesmo todos têm direitos aí a participar aí tá? É, dessa sociedade, se sentir integrado, se sentir oportunidade, oportunizados, independente aí da sua etnia, independente aí do seu gênero, independente aí da sua orientação sexual, independente da sua condição financeira, da sua educação, da sua classe social, ok? Então, assim, nos mais diversos aspectos, é preciso oportunizar quando a gente fala de... De que, prof? Quando a gente fala disso daqui, ó, ó. De inclusão social. Então eu busco essa equiparação, esse direito a todos aí, certo? E aí, o que, que vem mais além disso, prof? Vou pedir aqui para o meu diretor abrir o próximo slide, tá? Ó, já essa etapa a gente já avançou, né? Então, quando a gente vê tudo isso, a gente percebe que existe uma importância. Uma importância do que, prof? Uma importância dessa inclusão no esporte. O esporte, ele é um. Um agregador aí, uma um facilitador, né? De inclusão. Então a gente se utiliza aí dessa atividade esportiva, né? Como uma prática social, certo? O que, que ela vai fazer, prof? Ela vai incentivar, né? Vocês, caríssimos estudantes, a compreenderem valores sociais que são importantes. Como, por exemplo, o que, prof? O respeito, a empatia, né? É, dentro das práticas de educação física, dentro do esporte, dentro da, da, das práticas corporais, a gente trabalha muito essa questão de, de valorizar as habilidades, de valorizar potencialidades, de valorizar aí é, comportamentos positivos né, em relação ao meio do esporte. E aí, quando a gente fala nesse esporte, a gente percebe que esse esporte ele é o quê? Ele é um direito de todos, certo? Segundo a Unesco aí, é, ela traz aí como é, ele é um direito humano inalienável, tá? Sendo considerada sempre uma forma mais universal e democrática, como eu já mencionei anteriormente, tá? Então a gente percebe muito a questão do esporte para todos. Tanto é que a gente percebe aí diversos programas é, de governo, né, de prefeituras que envolve aí o esporte para trazer aí essa, essa democratização, né, esse direito aí inalienável também, certo? É um direito do ser humano. O que mais que a gente percebe, prof? É, quando a gente fala em esporte, a gente fala em aprender a viver, tá? Eu dou um destaque aqui. Porque a gente é, sinaliza, eu vou vir aqui com você nesse slide, é, a gente, dentro das aulas de educação física, nas suas vivências ao longo aí do, dos anos, do, dos períodos que você tem passado, você possivelmente já deve ter notado que não há diferença de tamanho, de sexo, de habilidade, né? A ideia aí é integralizar todos, né? e o esporte ele vem aí para ensinar, ensinar a viver, a ensinar a respeitar as diferenças do outro, né? Então quando existem esses programas de governo, quando existem essas políticas públicas que envolvem o esporte, é justamente para mostrar, olha, você tem potencial, você pode, você tem direito, né? O ser humano tem esse direito de estar integrado, de se sentir integrado aí à sociedade. E o esporte é esse, esse como eu diria, ele é esse integralizador. ele é uma forma muito gostosa de se utilizar. Então, o que, é que nós percebemos? que todos os seres humanos eles devem ter o que oportunidades. eles devem ter oportunidades plenas de alcançar um nível de realização que corresponda aí às suas capacidades aos seus interesses, Tá? Por meio das aulas de educação física, por meio da atividade física, por meio do esporte também, certo? Isso não sou eu que estou falando, isso está na Carta Internacional de Educação Física, tá? da Atividade Física e do Esporte que está dizendo. Então, é, quando a gente fala de esporte, na escola a gente está falando aí que vai trabalhar valores humanos. Então, você vai começar a ter respeito pela posição. Pelo estilo, pela pessoa, pelo ser humano, certo? E a educação física barra esporte, ele trabalha muito bem isso. Então você começa a trabalhar aí a sua confiança, você começa a trabalhar aí o seu potencial, você começa a trabalhar suas capacidades físicas, como força, flexibilidade, né, os seus condicionamentos, agilidade, enfim, você trabalha muita coisa. Mas para dizer aí no final que você pode. Né? Que você pode realizar tudo aquilo que você se propõe, certo? E aí, no próximo slide, eu vou sair agora desse slide. O próximo slide, o que, é que a gente tem? A gente tem ainda nessa Carta Internacional de Educação Física, né? dizendo que esse esporte né? Ele é um direito para todos é um direito, por exemplo, de toda menina, de toda mulher, de ter oportunidades iguais e de participar. Porque não é, o esporte não é só para o sexo masculino, ele também abrange uma gama aí de pessoas com potenciais diferenciados do sexo feminino também, né? Na sociedade a gente vê grande representação feminina. Né? Uh... Que em todos os níveis e funções de supervisão, de decisão na educação física, na atividade física ou no esporte, ou até mesmo nos fins recreativos, nas promoções de saúde, ou até mesmo no alto nível, né? no alto rendimento esportivo, a gente vai ver a figura feminina. Tá? Então é importante a gente ressaltar aí também que também é um direito feminino, seja da criança, seja do adolescente, do adulto, seja do homem, seja da mulher, seja de quem for. Ok? E aí, essa educação física e o esporte eles vão contribuir muito, como eu mencionei para vocês, para os valores humanos fundamentais. Que valores são esses, prof, que você está mencionando tanto? Né? Então a gente consegue perceber aí eles através de uma competição saudável, a gente pode trabalhar aí a solidariedade, pode trabalhar a fraternidade. Pode trabalhar o respeito mútuo, pode trabalhar a integralidade e a dignidade, certo? Maravilha, né? E aí agora eu trago para você uma matéria jornalística para você prestar bastante atenção aí sobre o esporte e a inclusão social. Então, fica atento aí. Assiste comigo. Você sabe o que é inclusão social? Não? A inclusão social nada mais é do que a garantia a todos do acesso contínuo ao espaço comum da vida em sociedade. O objetivo principal é respeitar a diversidade humana, aceitar as diferenças, combater o preconceito e trazer oportunidades iguais a todas as pessoas que de alguma forma se sentem excluídas da sociedade. O esporte tem sido um dos meios mais importantes para praticar a inclusão social. Pois promove a convivência em grupo, o respeito com as diferenças, a disciplina, além de fazer muito bem à saúde. E já que estamos falando de inclusão social e esporte, por que não falarmos das mulheres, que estão cada vez mais presentes nas competições esportivas? Hoje em dia, é comum vermos mulheres participando de Olimpíadas, Copa do Mundo, torneios ou até mesmo tendo o esporte como uma ferramenta de lazer. Mas nem sempre foi assim. Na primeira edição das Olimpíadas da Era Moderna, que aconteceu na Grécia em 1986, idealizado pelo Barão de Coubertin, as mulheres não puderam participar de nenhuma modalidade. Já no Brasil, a história oficial do esporte feminino começou em 1932, com a Maria Lenk, sendo a primeira brasileira a disputar uma Olimpíada nos Jogos de Los Angeles. E também a primeira mulher no mundo a nadar no estilo borboleta. Em 1941, na era Getúlio Vargas, houve um decreto que proibia a prática de esportes que fossem incompatíveis para as mulheres. Diziam que as mulheres não eram fortes o suficiente para praticar esporte de contato físico e que eram mais frágeis que os homens. Hoje, embora ainda haja preconceito sobre a mulher no esporte, Conseguimos vê-las conquistando seu espaço e reconhecimento neste meio que sempre foi tão direcionado ao homem. E assim, já que o esporte é uma valiosa ferramenta de inclusão social, é importante termos empatia e respeito pela diversidade humana. Embora sejamos todos diferentes um do outro, temos que nos tratar com igualdade. Agora fique atentos à aula e até mais. Viu aí a importância do esporte com relação. A inclusão social? Pois é, vamos refletir mais um pouquinho. E aí, nessa reflexão, quando a gente olha aí os diversos é, locais, âmbitos que podem ter uma prática esportiva, você já vivenciou alguma prática esportiva com alguma criança, com algum jovem, com alguma menina, com algum menino, né? O sexo oposto aí ao seu, em que você percebeu que essa pessoa ela se superou? Ela avançou de nível? Ela conseguiu realizar coisas que não conseguia fazer antes? Que o professor de educação física, que o professor que estava ali, conseguiu impulsionar, conseguir dar brilho nos olhos, conseguiu trazer essa nova energia e um novo significado para essa pessoa? Pois é. Às vezes o que a gente quer, na realidade, é se sentir incluído, se sentir pertencente aí de uma comunidade, de um grupo, né? de um clã, né? se a gente for pensar aí na história. E o esporte ele faz muito bem esse papel. Então imagens, por exemplo, como essas que a gente está vendo aqui de crianças cadeirantes, já é muito mais comum hoje em dia, né? dentro das aulas de educação física. Eu mesmo tenho um colega de faculdade, gente, vou contar aqui para vocês, que trabalha muito bem isso. Eu já trabalhei bastante com diversas assim deficiências, dificuldades dos meus alunos, os mais diversos níveis, né? mas assim é, é fantástico, né? Você vê assim o crescimento, o desenvolvimento. Esse meu colega de faculdade que eu mencionei para vocês, ele já trabalhou, por exemplo, com criança que tinha deficiência visual. Então a criança não enxergava, mas em compensação, você sabe que quando não se enxerga, outros é, sentidos são apurados, né? o olfato, a audição, o tato. Então essa criança ela teve a oportunidade de vivenciar aí práticas, por exemplo, de skate, que é a praia, que é a dinâmica desse meu colega de faculdade. E essa criança se desenvolveu assim de forma assim fantástica. Teve uma outra criança que tinha é, dificuldades motoras, usava aquelas botinhas ortopédicas. Né? e a mãe já tinha dito que a criança era para ficar aí sentada lá na quadra, na arquibancada, só assistindo porque ele não iria fazer. Então, às vezes, até a família meio que acredita que a criança, o jovem, o adulto não pode fazer. E aí chega um professor de educação física muito motivado, estimulando, incentivando, colocando força de vontade aí nesse estudante, nesse aluno, para que ele perceba que ele pode sim. Né, que existem várias formas para se trabalhar. A gente não está dizendo aqui que é fácil trabalhar né, com grau de dificuldades, com grau de, de deficiências, né, mas há a possibilidade e a grande evolução. Né, vai melhorar aí a qualidade de vida desse jovem, dessa jovem, dessa criança, desse adulto. Então me brilha muito os olhos assim, quando você começa a falar de inclusão por conta disso você dá direitos, né, direito dessa pessoa se desenvolver, de conhecer suas potencialidades, de ver aí é, que uma prática motora pode desafiá-la a querer ser mais, a querer ser melhor, a querer crescer, então isso é muito bacana, isso serve para você também, viu, caríssimo aluno, então, Busque sempre assim o seu melhor, né? Não se não se acomode aí, ah, eu não sei fazer, ah, eu não consigo, ah, eu tenho esse probleminha, eu tenho essa dificuldade, eu tenho essa deficiência. Não se agarre a isso, tá? Não ouça essas palavras, essas essas frases, essas menções que dizem que você não pode. Você pode sim, né? Você tem que buscar as pessoas certas para te ajudar e te orientar aí nessas práticas. De vida, de, de atividades motoras, de exercícios, de esporte, de competição, do que for, tá bom? Beleza. E aí eu volto de novo aqui para o slide, dá uma olhada aqui no nosso slide, para a gente refletir mais um pouco ainda, né? Então, a gente observa aí, por exemplo, protagonismo e inclusão social. A gente, eu gostaria que você sempre observasse bem as imagens que eu trago, porque elas falam por si só. É, a gente observa aí um desenvolvimento de ações, de práticas, de inclusão. Né? Nesse caso aqui, a gente está falando aí de deficiências né? relacionadas às práticas da atividade física e do esporte. E elas são é, trabalhadas, certo? E são tra e é, é posto aí em jogo essa igualdade, essa oportunidade na prática da atividade física e no esporte para todos, Ok? Independente se é um menino, se é uma menina, se é um rapaz, se é uma moça, se é deficiente, se não é, se é um homem, se é uma mulher, se é um senhor, se é uma senhora, tá? E aí, quando eu falo dessas diferenças, a gente volta de novo aqui trazendo a figura feminina, né? É, o que é ser uma mulher que vive o esporte, né? O que que seria isso, né? Que garra é essa? E nós temos. Boas representações aí femininas, boas representações que trazem aí resistência, que trazem força de vontade, que demonstram superação com relação a qualquer tipo de limitação da vida, né? A vida impõe na, é, é, muitas coisas que a gente às vezes tem que engolir, né? Mas a gente pode buscar meios né, de saber até engolir essas situações, né? É... Traz essa vontade do querer mais, de não se contentar aí com crenças limitantes. Hoje está muito nessa pegada, nessa onda das crenças limitantes, né? Crenças limitantes são aquelas ideias, aqueles pensamentos, aqueles sentimentos, aquelas falas que a gente ouve muito no nosso cérebro, no nosso ouvido, dizendo que a gente não pode fazer determinada coisa por conta disso, por conta daquilo outro. É que existem aí restrições, que existem aí diversas ações que vão impedir aí o meu crescimento. E esse tipo de falas a gente deve simplesmente desligar, né? Deve simplesmente anular da nossa vida. A gente tem que buscar meios de crescimento pessoal, tá? A gente também vê aí essa questão de querer provar para si mesmo que você consegue e o esporte de novo, a figura do esporte ele é um fator muito importante, tá? No caso aqui, a gente tem simbologia aqui da Marta, né? uma pessoa forte, de uma pessoa que seria capitã de si mesma. Mas a gente tem várias figuras femininas também aí para demonstrar, ok? E quais são essas características, profíres desse esporte inclusivo? Nós temos aí diversas características, né? Você já pôde vivenciar alguma dessas práticas? Alguma atividade assim semelhante ou parecido? Pois é, eu trago algumas propostas aí no nosso momento exercícios para você fazer, OK? Então se liga na dica aí. O esporte na perspectiva da inclusão, ele vai propiciar a prática para todas as pessoas, grava bem isso, tá? Ele vai criar um ambiente no qual todos possam se superar, OK? Para cima, para cima é que se olha, né? Muito bem. Ele vai contribuir contribuir no aumento da consciência pública a respeito das pessoas com deficiência, tá? É importante a gente ver essa entender tudo isso. Que exemplos que a gente tem de inclusão social no esporte, Prof? A gente tem exemplos aí de voleibol adaptado a gente tem exemplos aí de basquete em cadeira de rodas, a gente tem exemplo aí de futebol de cinco, a gente tem exemplo aí do futebol de sete, a gente tem muita representação aí, vocês estão vendo, né? Temos também aí ainda, né, dentro dos esportes, só que agora na categoria paralímpico, ainda o basquete de cadeira de roda, a bocha, o futebol de sete, o atletismo, o futebol de cinco, tá? Que mais, prof? O vôlei sentado, o tênis de mesa, a natação, o triatlo, o goalball. Que mais, prof? Tem ainda o tiro esportivo, o tiro com arco, o tênis de cadeira de roda, o rugby de cadeira de roda. Já pensou? Já pensou rugby de cadeira de roda? Pois é. Só de você assistir um, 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 um jogo de basquete de cadeira de roda, você fica meu Deus do céu, gente. A primeira vez que eu assisti, eu falei, nossa, parece que eles vão se quebrar, parece que vai é, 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 ter um impacto muito grande, mas não. Flui muito bem. É muito bacana você você acompanhar aí o desenvolvimento das pessoas nesses esportes, em especial, né, essa, esse exemplo que eu dei do basquete de cadeira de rodas que eu tive a oportunidade de vivenciar e de acompanhar. Tem também ainda nessa pegada a canoagem, o alterofilismo, o ciclismo, o judô, tá? Temos ainda o que mais, prof? Para badminton, tá? O para taekwondo, o hipismo, o remo, a esgrima de cadeira de rodas, então vocês vejam que a gama vai só crescendo e a tendência é crescer muito mais ainda, né gente? Vocês vejam que vão surgindo diversos esportes aí na mídia, diversos esportes aí na sociedade e todos eles, de, em algum momento, vão ser adaptados para pessoas com deficiência, tá? e aí dentro ainda dessa pegada do esporte da inclusão nós temos aí o esporte barra atividade física para surdos né nós temos aqui você possivelmente já deve ter acompanhado em diversas aulas com diversos professores nesse cantinho aqui nós temos normalmente um intérprete que atende aí é, alunos que têm é, ausência né da audição né, que são surdos. Então a gente percebe, por exemplo, que a surdez em si, por si só, né? ela, ela, em si, ela não implica em restrições à prática da atividade física, né? Não existem esportes mais ou menos adequados para o surdo, tá? O surdo ele tem limitações linguísticas, tá? De fala, tá? A comunicação dele vai ser gestual, correto? A comunicação vai ser gestual, para a questão dessa, que, que podem aí dificultar ou não aí esse entendimento, tá? Mas ele não tem limitações aí físicas, é linguística, de comunicação falada, tá? Mas a gente sabe que o corpo fala, então se o corpo fala eu posso gesticular, se eu posso gesticular eu posso ser entendido, correto? E ainda dentro dessa, dessa questão, nós temos aí esse fator da prática esportiva como uma forma de melhorar a qualidade de vida das pessoas com deficiência, certo? E aí o que, que a gente tem aí com relação, qual é a visão da Confederação Brasileira de Desporto para Surdo? Que é preciso fortalecer o esporte para os surdos em todo o território nacional, com equidade na garantia de direitos dos surdo-atletas, tá? Muito bem. E aí nós temos ainda, dentro disso tudo, nós temos a surdo-olimpíada nacional, certo? E lá tem basquete 5x5, taekwondo, handball, tem orientações, tem vôlei 6x6, tem ciclismo speed né, na estrada, tem judô, tem badminton, tênis de mesa, karatê atletismo, xadrez, vôlei de praia, ciclismo, boliche, natação também, certo? E aí eu trago para vocês aqui algumas imagens para você acompanhar aí com relação essas Olimpíadas. Então, é, as mais diversas práticas aí, né, modalidades, é possível ser realizada aí por um surdo, né? Como eu mencionei para vocês, o surdo as limitações dele de linguagem na comunicação. Só que como eu também mencionei para vocês, a comunicação ela acontece de forma não verbal, né? Acontece de forma corporal. Então eu me utilizo aí de gestos, de feições para ser entendido. E aí eu trago aí como exemplo para vocês a Stephanie Krebs, que é atleta surda e foi contratada aí pelo Palmeiras há algum tempo atrás, tá? Essa contra, é, contratação pelo Palmeiras foi inserida aí no contexto de inclusão de surdos no esporte na sociedade, ok? O que mais, profires? Olha lá, chegando aquela imagem bonita de novo, né? E agora a gente fala um pouquinho mais sobre o esporte como uma ferramenta de transformação social. O que, que vai mudar na vida daquele jovem, daquela jovem, né, que não tinha perspectiva aí de vida? O esporte por si só ele já vai dar um up, né? Ele vai dar um crescimento aí. Mas aí quando a gente fala de transformação social, o que que a gente pode ter? Então a gente entende que esse up, né, esse trampolim aí, se utilizando do esporte, a gente pode ter um crescimento muito grande. Às vezes as práticas as práticas esportivas acontecem em ambientes não tão adequados, né? não tão, tão equiparados é, tão estruturados mas acontece ele é muito o esporte é muito democrático a gente pode por exemplo ver aqui sorriso dos meninos que demonstram a capacidade do esporte de trazer alegria e esperança às vezes em determinadas comunidades em determinados contextos é a única coisa que eles têm né então buscar através desse esporte, esse crescimento pessoal ou essa motivação pessoal, tá? Que mais que a gente tem através desse esporte? A gente observa a superação de obstáculos, a gente observa a transformação de estereótipos. Observamos também transcender. Como assim, Prof? Transcender? Melhorar o que se dá, melhorar de si, né? A gente percebe também uma criação desse espírito comunitário. Então, o esporte tem todo esse poder. Então o esporte aí ele pode sim salvar vidas, ok? E por isso que é tão utilizado aí como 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 plano de fundo para muitas ações aí é, públicas, né? Ações públicas. Então a gente começa a perceber aí o que, Prof, a gente começa a perceber o valor desse esporte, mais específico desse esporte inclusivo. A gente tem aí representações é, é, esportivas que tem grande peso aí é, na mídia, que tem grande peso aí nas ideias, em projetos sociais tá? e na construção de valores destinados às futuras gerações, certo? A gente tem várias figuras, poderia trazer aqui diversas imagens, mas eu trouxe essas para que vocês possam é, acompanhar, ok? Uh, ainda falando dessa questão da inclusão como forma democrática, a gente pode util utilizar ela, né, esses projetos esportivos, para trazer, como eu falei para vocês, esse up, né? E aí eu tenho aqui um exemplo né, do projeto Instituto Reação do Judô com Flávio Canto. Que ele traz aí a proposta de usar o judô como instrumento de educação. Na transformação social, para quê, prof? Para trazer oportunidade. Então, é um, oportunidade é a palavra da vez, tá? Depois de esporte, depois de direitos iguais, depois de democracia. A gente tem muito essa palavra oportunidade. Em especial, oportunidade para quem? Para jovens que estão em algum tipo de situação vulnerável, certo? Tem também um outro projeto aqui para ressaltar que é o projeto do Instituto Passe de Mágica da Magic e Paula, né? Relacionada aí ao basquete, onde buscou sair o esporte educacional para envolver ações culturais na rotina de crianças, de adolescentes, também, olha lá de novo, com vulnerabilidade social, certo? Resumindo tudo isso, gente, o que, que a gente pode esperar desse esporte? A gente pode esperar, a gente pode ter aí a compreensão e aprender sobre a concorrência saudável para a vida. A gente pode preservar o patrimônio cultural. A gente pode mobilizar a sociedade através do esporte, tá? Então, esse esporte aí, ele vai buscar o bem-estar de todos, certo? que mais, prof? Como eu já mencionei para vocês, o esporte, e aí eu vou vir aqui com você. O esporte ele trabalha aí diversos valores. Na é verdade, diversos valores. O esporte é uma ferramenta muito utilizada por nós professores de educação física justamente por saber aí o peso, por saber aí o valor que se tem. Então, por exemplo, valores como respeito, como dignidade, como excelência, como desenvolvimento harmonioso, né, em sociedade, porque por mais que seja uma turminha com 10 alunos, por mais que seja uma turma com 20 alunos, por mais que seja um grupo com 30, com 50, com 100, né, a gente consegue trabalhar esses valores sim. E o professor de educação física modesta parte, ele tem essa facilidade porque está sempre ali convivendo com um grande número de pessoas, né, com um grande número de alunos, crianças, jovens, adolescentes, idosos. Então para a gente é algo que nos motiva e nos melhora também. Né? então se para você o esporte é algo que te faz se sentir vivo se sentir é, valorizado oportunizado de um momento de lazer um momento aí de interação social o único momento que tu tem pra gente é é, é uma ferramenta assim essencial né fundamental a gente utilizar porque a gente consegue trabalhar esses valores e aí dentro desses valores a gente consegue trabalhar também. Olha só para você ver como, como o esporte ele quando bem trabalhado, ele melhora muita coisa, né, as relações sociais. Então, por exemplo, num jogo a gente pode trabalhar o fair play, né? Então, tô realizando ali uma corrida e de repente meu colega do lado, ele cai, né? Eu vou continuar correndo ou eu vou dar uma paradinha, vou dar a mão, vou estender a mão, vou ajudá-lo. Né? São situações, né? Uh, num jogo aconteceu não vamos parar aqui aconteceu um acidente aqui vamos dar atenção o, o ser humano é o importante aqui nessa história tá então a gente consegue trabalhar muito bem aí os valores humanos né o que há de bom no ser humano através do esporte a gente trabalha também essa questão da amizade, né, esse espírito de amizade, a gente está sempre ali em contato direto, interagindo, brincando, se divertindo, dando risada, trazendo sugestões, porque o esporte ele faz muito isso. E essa solidariedade, né, através do esporte você pode iniciar uma ação para ajudar uma comunidade, a sua comunidade, a sua região, a sua escola, né? Vamos fazer aqui uma um, um, um planejamento aí de um sabadão de jogos, não sei o que para a gente arrecadar materiais ou dinheiro para ajudar uma família, para ajudar a reforma da escola, para fazer determinada ação. Então, a gente consegue ver isso também. Então, a gente consegue ver que o esporte, ele trabalha muito essa questão do espírito olímpico, tá? Então, grava bem isso. E aí, eu nessa pegada nessa onda eu trago para vocês agora o nosso momento exercite-se né exercite-se mais porque a ideia aqui nas nossas aulas é que você faça alguma ação que re represente aí a nossa aula tá e aí eu trago para você hoje tá uma proposta uma atividade ad adaptada se você nunca realizou uma atividade adaptada aí, se colocando no lugar do outro, eu trago pra você, para vocês, inclusive pro professor e pra professora que tá aí, uma corrida guiada. Mas como que a gente vai fazer essa corrida guiada? A gente pode começar fazendo uma caminhada. Então você pode se utilizar aí de uma venda, tá? E alguém vai te guiar. Posso ser guiado pelo braço, prof? pode. Mas também eu posso ser, eu tô com a venda, né? Eu não tô enxergando nada da frente. Eu posso ser guiado por uma outra pessoa que tá aí na minha frente e ela vai dizer, olha, Iris, vai para a direita. Não, dá tantos passos para a esquerda. Vem três passos curtos para frente. Dá uma paradinha. Gira teu corpo. E aí a gente vai trabalhar não só essa questão de é... De, da boa audição, né? A gente tem que ser um bom ouvinte para poder entender o comando, né? Como a gente também tem que acreditar, né? Confiar no outro que vai me guiar, certo? E eu tenho também que ter essa capacidade de humildade, né? Dentro do esporte a gente faz muito isso. Então você pode andar ou pode correr nessa atividade, mas o outro é que vai te guiar com A fala de, de preferência com a fala, ok. Então, hoje nossa proposta do exercite-se mais será uma corrida ou um andar guiado. E aí, a professora, posso fazer com obstáculos no chão? Posso colocar uma cadeira para ele ter que desviar? Posso colocar uma garrafa para ele ter que passar por cima? ele ou ela pode, aí depois vocês trocam os papéis e me contem, e me mandem vídeos, me mandem registros para eu poder acompanhar como é que foi tudo isso, ok? E aí eu deixo para vocês aí a nossas referências, né? E aí eu peço para o meu diretor me trazer para o cenário da educação física, que é o nosso cenário, né? Que eu já vou me despedindo aqui de vocês, muito feliz aí com a interação, com os envios. Lembra de me mandar aquela foto tá, da turma toda aí, bem animada, tá, prof, com o quantitativo de estudantes, o nome da escola, a localidade e o seu nome, tá, que lá nas últimas aulas, na aula 14, na aula 15, eu vou estar tá mandando um oi aí para todos vocês, tá bom? Aguardo você na próxima aula, tchau, tchau!